Agora, eu quero dizer para vocês, o mesmo governo, seu Gilberto Carvalho, também é ministro da presidenta Dilma. É ali que estão aninhados quilombolas, índios, gays, lésbicas, tudo que não presta está claro. Ali está alinhado e eles têm a direção e têm o comando do governo. Só tem um jeito, se defendam. Façam a defesa como o Pará está fazendo. Faça a defesa como o Mato Grosso do Sul está fazendo. Nós, os parlamentares, não vamos incitar a guerra. Mas lhes digo, se fardem de guerreiros e não deixe um vigarista desse dar um passo na tua propriedade. Nenhum! Nenhum! Usem todo tipo de rede, todo mundo tem telefone, liguem um para o outro imediatamente, reúnam verdadeiras multidões e expulsem do jeito que for necessário.